sua. Ter saúde. Agora sim. Muito mais do que anunciado. Vamos dar bom dia para o nosso entrevistado, Dr. Pablo Bosco. Ele já está aqui com a gente. Bom dia, doutor. Olá, bom dia. Seja muito bem-vindo à casa sua. Doutora, eu já começo perguntando o seguinte, né? Os números mostram um aumento de diagnósticos de miopia entre as crianças. Isso é uma pesquisa praticamente no mundo, né? Mas e aqui em Três Lagoas? É uma realidade também? Bom dia mais uma vez. Bom, tudo bem? Obrigado pelo convite, tá? De estar participando, é uma honra para mim. E esse estudo, isso reflete o que acontece em todo mundo, né? Assim como o coronavírus, ele vai afetando todas as regiões e todos têm ficado mais confinados, a gente fica mais preso em tarefas dentro de casa, né? A gente usa mais a visão de perto. E o aumento do tablet, do celular, isso aí tem aumentado bastante de forma significativa esse crescimento aí da miopia, tá? Pois é, doutor. Inclusive as telas, elas são as únicas responsáveis por isso ou a miopia pode estar associada ao fator genético? Exatamente. Não só as telas, todas as tarefas que a gente faz com a visão de perto. Então a gente tem dentro do nosso olho, uma lente que ela é responsável por ajustar a visão, né, que é o cristalino. Então, quando a gente fica preso ali numa tarefa usando muito a visão de perto, o cristalino é como se ele fosse se ajustando para perto, e é exatamente o que a miopia faz. A miopia, ela dificulta a visão de longe, certo? E deixa a visão de perto melhor. Então, é como se ajustasse aqui para pertinho para a pessoa, né? É claro que existe aí também um fator genético, que é importante lembrar. A pessoa que é míope, ela tem uma dominância no caráter hereditário de passar para os filhos. Então, quer dizer, o fato de um pai ter a miopia, o filho tem uma grande chance, tá? E aí tem outras coisas dos hábitos, que é essa questão que a gente está conversando agora. Não só as telas, tá? Se a pessoa ficasse muito preso num livro e tudo mais, tudo que traz visão de perto aumenta essa chance da miopia aparecer. É claro que nós estamos na era dos tablets, né? Dos tablets, do celular. As aulas agora são tudo por internet. Você vê, um exemplo disso é o que a gente está fazendo agora. Essa conversa também, é impossível usar o celular, né? Doutor, ainda nessa seara das telas, né? Como fugir das telas num momento de pandemia em que tudo depende das telas, tudo depende dos smartphones? Essa, como o senhor disse, essa nossa conversa está sendo à distância, né? O senhor na sua casa, no seu consultório, e a gente aqui nos estúdios, as crianças assistindo aulas pelo Google Meet, pelo Google Classroom, pelo Zoom, enfim, as reuniões todas por telas. Tem como fugir? É difícil responder isso aí, porque não tem como fugir, não tem como fugir. A gente usa, eu uso muito o celular mesmo a trabalho, tá? Eu estava lendo um estudo que mostra isso aí, o hábito no Brasil, que mostra que, em média, as pessoas usam 4 horas por dia o celular, fora tablet, fora computador. Então, assim, é impossível a gente fugir. Hoje eu uso muito a trabalho, isso para responder pacientes. Outra questão, para fazer compras, né, de alguns insumos, materiais para clínica, de equipamentos. Então, tudo hoje é celular, não tem como fugir. O que a gente pode fazer, eu acredito, é tentar tornar esse hábito menos maléfico, procurando uma distância de conforto para a leitura. Então, se a pessoa trazer muito perto, tá, vai forçar mais a visão. Então, isso gera mais desconforto. Na criança de 6 a 8 anos, que é a faixa etária aí, que é onde tem esse aumento da miopia, que o olho ainda está em desenvolvimento, né, vai aumentar a chance da miopia, né? E também outra questão, quando a pessoa começa a sentir um certo cansaço, um peso nessa região aqui acima dos olhos, é sinal que está forçando. Então, para um pouquinho,
olha lá num ponto longe, descansa aí uns 10, 20 minutinhos, depois retorna às suas atividades. Eu acho que melhorando essa questão do ar, né? A gente cansa, tem menos fadiga, mas assim é difícil evitar, não dá para evitar. Pois é, a gente estava falando, né, durante o trabalho, algumas reuniões, as crianças com as aulas no EAD, difícil não usar esse recurso da tecnologia nesse momento, né? Mas a gente pode, em outros momentos do dia, né, Fernando, fazer outras escolhas. Por exemplo, nos momentos de lazer, em que a criança não vai precisar do celular, porque ela já não está mais em atividade escolar. Aí, o ideal é que ela descanse. Não jogando no celular, não vendo um filme no celular, né, em outra tela que seja. O ideal é fugir dessas telas para preservar a saúde dos olhos. Seria essa então a orientação, doutor? É, tem uma questão bacana aí que o pessoal às vezes confunde, que é o que atrapalha mais aí no uso do tablet e do celular é o uso intenso da visão de perto, né? A gente está aqui tudo muito perto. Não a luz do celular em si. Então, existiram alguns trabalhos que falavam que a luz do celular era maléfico e tal, mas chegou à conclusão que isso não interfere tanto assim, tá? É lógico que ela pode trazer uma fotofobia, uma sensibilidade à luz, mas não é prejudicial a longo prazo. Então, é mais focar a visão de perto, que é o que vai ser ruim. Então, a pessoa, como é que ela vai descansar essa vista? Claro, igual você frisou bem, ambiente aberto, fazer alguma tarefa em ambiente aberto. Antes, na infância, eu lembro da minha infância, era jogando futebol na rua, no sítio, enfim, fazendo essas tarefas aí que usa mais a visão de longe, tá? Já a TV já entra na visão de longe. É claro que tem que frisar outra coisa também. Então, a TV, que é a visão de longe, não vai influenciar no aumento da miopia. Porém, a gente, quando está preso numa tarefa, como TV, celular e tudo isso, a gente pisca o olho menos do que o normal. Isso comprovado por estudo, parece besteira, mas não. E aí a gente começa a ter um ressecamento da superfície ocular, aquela sensação de areia, de ardência, queimação, vermelhidão, né? Isso aí já mostra que você está piscando um pouco o olho, né? Então isso vai gerar desconforto também. Mas a dica é evitar as tarefas que usam a visão de perto, tá? E de forma excessiva ou num período prolongado. Maravilha, doutor, para a gente encerrar, a miopia, ela é reversível em algum momento da vida? E já que a gente está falando de crianças com a doença, o Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora também atende crianças ou somente o público adulto? Bacana a sua pergunta. Eu acho que tem um pouco pessoal aí. Acho que você tá querendo saber como é que você vai resolver sua miopia. Tô brincando. A miopia, ela é reversível, sim. É claro que nesse caso específico que a gente estava conversando aqui, batendo papo, é que o aumento dela está mais relacionado às pessoas ali de 6 a 8 anos, né? As crianças de 6 a 8 anos, tá? Sendo que 6 anos tem um aumento muito grande da incidência da miopia. Aos 7 anos cai um pouquinho, aos 8 anos mais um pouquinho, mas são as idades que mais se viu nesse estudo que você mencionou, o aumento da incidência da miopia. Já na pessoa um pouco, já na idade ali mais adulta, né, ou jovem ali, até 18, 20 e poucos anos de idade, a gente tem ainda um pouco do aumento da miopia, porém, isso não está muito relacionado aos, mas algo que da genética, certo? E tem resolução, sim. Uma, o óculos, né, que a gente já sabe, tem pessoa que não gosta de óculos, a gente tem a opção da lente de contato, e é possível fazer cirurgia também, tá? Sendo que a cirurgia, ela só pode ser feita, só pode a gente pensar nessa questão quando o grau estiver estável por pelo menos no mínimo um ano, tá? Um ano e meio seria mais seguro, certo? Quando estiver bem estável é possível operar, lembrando que é uma cirurgia que não é para quem quer, para quem pode. Eu não digo do ponto de vista financeiro, e sim porque não é todo olho
que permite a realização da cirurgia. Em alguns, pode se tornar arriscado. Então, por isso que se a pessoa tem esse interesse de fazer a cirurgia refrativa, que é a cirurgia do grau, é importante fazer uma avaliação bem detalhada, tá? Muitos exames para a gente definir se é possível ou não, tá certo? Certíssimo, doutor. Muitíssimo obrigada por esse bate-papo aqui com a gente, por essa entrevista, que foi realmente, né, Fernando, uma prestação de serviço. E para a gente finalizar, doutor, suas considerações finais, por favor, e me diga também aonde fica, né, o Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora, por favor. Certo, respondi uma das suas perguntas, que assim, a gente atende criança, nós atendemos todas as idades, aliás, a partir de 1 ano de idade já é importante fazer um check-up oftalmológico, assim que nasce já é feito o teste do Olim, né? E após 1 ano de idade, o recomendado pelo Conselho Brasileiro de Oftalmologia seria uma consulta anual, tá? É lógico, pessoal. Tem gente que às vezes com 40 anos de idade está fazendo a primeira consulta, a gente entende, nem todos têm acesso à saúde, mas se você tiver, o ideal seria uma consulta anual. Nosso centro oftalmológico, ele está situado na Avenida Rosário Congro, tá? É um pouco antes ali da entrada do pronto-socorro do Hospital Auxiliador. Então ali a gente tem um acesso fácil e também estacionamento ali na avenida. Por isso que favoreceu muito nossos pacientes, o acesso, muito paciente idoso, né, também a gente atende, e ali é fácil acesso para eles. Então, quem não conhece, eu estarei esperando vocês lá para atendê-los da melhor forma possível. É um serviço novo, nós investimos para oferecer o que tem de melhor na oftalmologia para os nossos pacientes.